casa na saudação. Porque lá um tipo correio, bonito e tão vaidoso. Tenha calma, meu amigo, porque há aqui tanto idoso. E também há cambada nova, não venhas armada em manhoso. Porque eu já arrumei com dois, porque a cantar é que há comigo. Não venhas muito à pressa, que podes levar um castigo. E até tropeçar no caminho, ao toque da concertina, vai-te embora a tua vida, porque hoje a aldora, hoje é minha. Agora de Miguel Dora, digo-te isto, sou bom moço. Tenho a corda já ao peito para matar o marido ao pescoço. Mas se tu casares comigo, cuidado, sou verdadeiro. Eu só tenho olhos para ti, mas eu nunca fui lampareiro. Cuidado com a corda ao pescoço, porque podes morrer primeiro. E já arrumastes com três, é que diz aqui o mundo. Mas sabes que o de pena cova é um homem vagabundo. E tu estendida ao comprido, eu enterro-te para o fundo. Que sabes que eu estou por cima, que é a coisa melhor do mundo, cara. Vais para o quarto, para o Alberto, Roberto, e tu seguras na candeia. Ele está na mesa da cabeceira, mas é preciso ter juízo, que a primeira que eu lhe mandar vai ser com preservativo. E se eu ver-me atrapalhado, eu tenho proveito e fama. Ponho-te à beira da aldora para ser duas mulheres na cama. Mas ele
sei o que se tem passado, porque Jesus Cristo morreu, santo nome de Jesus. E quando deram por ele, cravaram com ele na cruz. E quem o crucificou, meu Senhor já o sabia, do judeu que o chucoteava, no corpo onde lhe doía. E agora vinha saber, digo isto tal e qual, que às tantas era judeu, como tu tal e qual. Mas o raio nunca apareceu. Eu acho que já o encontrei, mas eu não digo a ninguém. Esta noite eu vou ir buscá-lo e dividi-lo com alguém. Mas não vai ser com a Aldora, porque ela é uma tipa porreira. Bem, eu a puxo para a frente, mas ela passa-me a rasteira. Mas tu sabes bem, ó Aldora, isto é tudo uma brincadeira. Nem me podes levar a mal, minha estimada cantadeira, que não há povo como a gente e viva o povo da cadeira. Tem a sua história e vou aqui partilhar, que foi um momento de glória, que quando a minha mãe me teve, digo isto a quem não pense, a segunda mulher que pegou-me era uma mulher madeirense. E foi ela quem me criou, enquanto minha mãe trabalhava, e era assim, oh meus senhores, andava nos braços de uma madeirense que com amor ela criava. Por isso eu quero agradecer, desculpai estas asneiras, mas esta prova que eu provei é verdade e não é asneira. E tenho muita devoção pelo povo da Madeira. Obrigado a meus amigos, que eu parabéns aos vossos cantadores, que têm os pontos fundamentais. E obrigado, amigo Eugênio, pela minha vinda aqui. Um beijinho para ti, Aldora. Um abraço, Roberto Jardim. E tocador da concertina, um abraço deixo para ti. No puxal fugiu um saque, e eu sei bem deste recado. Uma invasão de corsários, chegaram embalsamados, e as freiras vieram para corral, um pouco de embananados. E elas aqui se juntaram para fugir deste perigo. E é verdade o que eu vos disse, e também que as protegia do primo. Isto é história garreal, e meus amigos, mais não digo, senão estava toda a noite a deslindar as cantigas. E vocês sabem que a gente boa, rapazes e raparigas, mas o que eu deixo em corral são estas lindas cantigas. Boa noite para e um beijinho a raparigas.